Bom dia, dona Alice. Bom dia. Tudo bom? Prazer em conhecê-la. Igualmente. A senhora é nascida aqui na ilha. Eu sou filha da ilha, eu estou com 80 anos. Que legal, que legal. É. Qual é a sua família? Minha família era lá da Praia da Longa. Sei, como é que chama? O meu avô era Otávio McCormick e o meu pai era Jorge Krokidakis, era grego. Que família bonita, McCormick eu conheço, o Zé Carlos McCormick, conheço Zé Carlos, o Alexandre. É, eu sou prima dele, legítimo. Que legal, e conheço o César Cristiane também, é da família. É, né? O pessoal da Cristiane, é da família por causa da mãe, né? É. Porque o pai já não é da família McCormick. Eu estava aqui conversando com a minha amiga Cacá, que está se recuperando de uma doença, né, Cacá? Ela está, Dadinha, passou mal a beça. E aqui, a senhora do lado de cá, como é que é? Que está todo mundo assim, tem muita gente? Olha, daqui do meu lado, ele ficou uma meia dúzia aqui. Inclusive ficou o Lucas ali, que ele agora está no Rio. E também, ó, tem duas pessoas aqui. Ficou ó. Dois rapazes aqui, ficou ela, ficou outra senhora que estava aí, né? Sim. Seu irmão, meu irmão. Irmão. E pro lado de lá também tem muita gente. E a senhora acha que isso daqui pode ser consequência dos barcos? Pode ser tudo, pode ser muita sujeira, muita lata jogada, o povo também não é muito limpo, o povo não tem cuidado com nada. Eles vão, em vez de ter cada um separar o seu lixo, eles vão jogando tudo na rua. Exatamente. Não é? É. Vão jogando, vão de qualquer jeito. Essa pracinha agora que tá ali. Quer dizer que tem gente que tem medo de falar, mas medo de falar porque a gente tem que falar a verdade, né? Claro. E aí, Cacá? Tem que falar a verdade. Eu vim aqui para te visitar e saber, o argumento dado foi o barco da Polícia Militar como start para poder tirar os barcos daí. Né? Sim, foi. Ele me pediu, conversei com ele, ele pode gravar, mas ele falou para mim que no máximo 60 dias tudo estaria fora. Exatamente, comigo também. Mas esses 60, só que eu estou com chikungunya já tem quase uns 80 dias. É. É, quando eu fui lá eu já estava com problema de chikungunya. E agora... Depois de mim, só foi aumentando o número de casos aqui. Quer dizer, eu não posso afirmar, ali, né? Então, eu não posso afirmar que são que 100% culpa dos barcos. Mas eu andei fotografando e filmando e os barcos têm uma parcela de culpa muito grande nisso tudo. Você entendeu, Charles? Entendi. Celular? Oi. Bom dia. Tudo bem? Bom dia, a gente está fazendo pergunta aqui sobre o quê? Você sabia que nós temos aqui uma... Como é que você falou? A TV Abraão, né? TV Abraão. A Evelyn sabe. Eu sei, tenho no Face. Ô, Evelyn. Bom dia. Vem cá, me fala. Bom dia, coronel. Bom dia. Ô, Evelyn, como é que é essa sujeira aí? Muito por causa de doença aqui. O quê? Olha aqui, o resultado está aqui com a Cacau, aqui a vila, tá? Então, independente dos barcos cheios de água, que ninguém toma uma providência, quintal sujo, que ninguém toma uma providência, aqui está uma epidemia de chikungunya, de zika, só que está tudo encoberto, né? Os agentes de saúde têm passado por aqui? Não. Nenhum agente de saúde? Não. De chikungunya? Não. Desse mosquito lá dentro, ninguém veio mais. Não. Muito pelo contrário, eles encobertam por causa do turista, entendeu? Não querem alarmar. Não tem estatística, né? Não, exatamente. Então eles falam, não, está tudo muito bem, está tudo muito bom. É mentira. É mentira que só aqui na vila tem umas 10 pessoas com chikungunya. A Cacá também. No ano passado eu tinha... Tem gente aberta. Oi? No morro tem muita no gente. No morro também. Então sobe assim. É, se aqui na frente está assim, imagina lá pro fundo que é mais. Imagina, olha mais aqui, úmido, ó. Né? Aqui, ó. Vê se alguém aguenta isso aqui, ó. Eles estão limpando, mas os barcos mesmo eles juntinho e nem viram os barcos. Mas eles estão. Houve alguma coisa aí. Não, nós fizemos uma matéria aqui, ó, semana passada. E o Mão Branca se comprometeu a começar a tirar. Eu nem conheço a Mão Branca. Dona Alice, vem cá. A gente está conversando em off aqui. Como é que é essa lista de coisa errada que a senhora falou? Aqui não funciona. Não, o posto de saúde às vezes tem médico, mas não tem às vezes remédio. Sabe, o pessoal vai lá procurar remédio, não tem remédio para aquilo, para isso, para aquilo. O colégio também, o colégio é muito pequeno para muita criança. Eles fazem, a biblioteca do colégio não tem, a sala que era da biblioteca, eles estão fazendo de sala de aula. Porque não tem muita criança mesmo, sabe? Então a gente está nesse meio aí, esse meio da... Sabe? A gente fala alguma coisa, mas depois a gente... Nem adianta falar mais, porque a gente fala, não adianta. As árvores estão tudo sem podar, tudo cheio de árvore de passarinho, olha lá. Não pode mais, porque o Miné também não deixa a gente podar nada, tudo tem que falar com... Para botar uma caixa de luz, assim, um relógio de luz, tem que falar com o Inéia, ele também não está deixando, e uma confusão danada. E a responsabilidade dessas lanchas aqui é do Inéia, né?
É do INE, mas ah, não sai nada agora. É, então, diz que é da Marinha, da Prefeitura e do INE, dos três. É, né? Eu não sei se o pessoal paga imposto à Marinha, não sei se alguém paga, se alguém não paga. Tá? É, tá bom, obrigado, viu? Nada. O senhor tem, olha, tem muito lugar para o senhor passear por aí. Eu tenho, muitas eu casas. Sei. Cacau, obrigado, tá? De nada, cara. E vamos tentar tirar essa lancha da Polícia Militar daí, né? Vamos saber quem é o responsável. Porque ela saindo, disse que ela saindo daí, sai tudo. Então nós vamos então focar nós nela, vamos focar nela. Se ela nela. Não funciona, né, que vem uma nova, então. É isso, né, precisa, nova, inclusive, né? Precisa. O florestal aqui, precisa. Às vezes quer fazer uma operação no mar, não tem como. Então. Entendeu? Nos arrastões aí. Tá lá. Obrigado. Não, nada.